o mutante. A cor amarela. O amarelo é a cor mais clara das cores. O amarelo é claro, o roxo ou o azul são mais escuros do que o amarelo. Amarelo é a cor da luz e da chama das velas. E do sol também, mas o sol machuca os olhos. Na natureza há muito amarelo, uma flor amarela. Parecem margaridas. Bem me quer, mal me quer. Na minha mesa tem um monte de flores. Ranúnculos, tulipas, crisântemos, rosas. Em meu buquê só tenho flores amarelas. Os pintores gostam muito do amarelo. Um quadro pintado por Pierre Bonnard mostra uma mimosa. Os cereais também são amarelos, o trigo e o milho. No verão de Nicolas Poussin, há um lindo campo de trigo amarelo. Como no quadro de Van Gogh e no de Berthe Morisot, o grão do trigo é amarelo e a palha também. Em uma fatia de pão dourado, eu espalho uma camada de manteiga amarela e, por cima, uma colherada de mel, amarelo também. São três amarelos diferentes. E é gostoso. As rosquinhas também são amarelas. E até minha coroa. O castiçal de cobre. Também há frutas amarelas. E eu gosto de comê-las. Bananas, ameixas, limões, maçãs e essa estranha coloquíntida. Édouard Manet pintou um belo limão. Antes dele, muitos outros pintores tinham colocado limões em seus quadros. Era para mostrar a cor amarela muito viva ao lado das outras cores. Os pintores gostavam de representar as flores e as frutas. Dálias, tulipas, uvas, maçãs, brioches, charutos de biscoito, queijo. Também existem pintores que fazem rostos amarelos. O mais belo metal, o ouro, é amarelo. Fazem joias com ouro. Eu faço colares para mim com peças de madeira. Só escolho as amarelas, mas também gosto de usar as joias da minha mãe. O amarelo é uma cor muito alegre. Me lembra o sol e as férias. Mas quando falamos em amarelo, queremos falar de muitos tons diferentes uns dos outros. Basta colocar um pouco de verde no amarelo. Um pouco de vermelho e aparecem mil tons de amarelo. A areia, a banana, o limão, o mel, o girassol, o trigo, o ouro e, é claro, o sol. Amarelo indiano, amarelo de Nápoles, amarelo ouro, amarelo limão, amarelo palha, amarelo alaranjado, mostarda, amarelo canário e amarelo fosforescente.